gente, estamos iniciando mais um vlog aqui no canal e hoje vocês vão lá no Ateliê da Arte fazer extensão de unha junto comigo. Gente, eu nunca fiz isso, estou curiosa pra ver como que vai ficar e por isso que eu decidi gravar esse vlog pra compartilhar tudo com vocês, pra vocês entenderem como que é o passo a passo, porque nem eu sei direito como que é, então eu tô bastante curiosa pra saber. Se você gosta de vlog, já clica muito aqui em gostei, se inscreve aqui no canal pra você acompanhar os próximos vídeos, porque teremos muitos vlogs por aqui em breve, então fiquem ligadas. E é isso, vem passar esse dia junto comigo. Bora! Parecendo até que é uma cirurgia, né? Você bota a máscara. Gente, olha que negócio louco. Dá pra acreditar que isso daqui vai virar uma unha bonita? Vamos ver. Gente do céu, eu tô pirando! Olhem que perfeição! Eu jamais ia ter uma unha assim. Deixa eu mostrar a outra mão. Olhem isso, gente. Sério, fica parecendo unha de verdade. Sara, você arrasou. Você Meu arrasou. Deus. Nossa, gente, sério. Tô apaixonada. Eu vou ficar o dia inteiro olhando pra minha unha. Gente, só pra vocês entenderem, o alongamento que a Sara faz lá no ateliê é de fibra de vidro. E, gente, tô apaixonada. Ficou simplesmente perfeito. Ficou realmente do jeito que eu tava querendo, do jeito que eu tava esperando. E ela é muito cuidadosa, faz tudo com muito cuidado, sabe? Tudo muito bem feito. Então, como eu sempre falo, quando vocês forem fazer algum procedimento assim, né, procurem uma pessoa que vocês confiem. E se você é daqui de Unaí, eu super indico lá o ateliê. Sério. Gente, olhem que lindo. Eu só fico olhando pra minha unha. Tô muito apaixonada. Amei. Eu quis pintar de um tom de nude, meio rosado, porque eu estou simplesmente apaixonada por esses tons de esmalte, gente, sério. E, eu tive que botar um glitter, né, pra dar um tchan, porque senão ia ficar muito normal, né? Então eu quis pôr esse glitter. E uma coisa que eu esqueci de comentar com vocês é que o que mais me motivou a querer fazer essa extensão com fibra de vidro não era nem o tamanho da unha. Lógico que eu achei lindo demais, né, a unha grande, assim, achei muito lindo. Só que o que eu via muita gente falar é que o esmalte dura bem mais, então eu fiquei super curiosa e querendo muito fazer, né? Porque o esmalte dura muito pouco na minha unha, então dizem que com a fibra o esmalte fica mesmo, sabe, na unha. Então eu fiquei super empolgada por causa disso e aí eu vou compartilhando com vocês como que vai ser esse processo na minha unha, se vai realmente durar mais e tal. Mas eu tô muito empolgada por isso, gente, sério. Só de pensar que o esmalte não vai descascar, nossa, o esmalte nunca dura na minha unha. Mas enfim, agora eu acho que eu vou resolver algumas coisas aqui no computador, vou ficar um pouco por aqui e vou encher o meu copo d'água. Gente, eu tava mexendo no Instagram, eu já tinha visto esse post, só que hoje a... Quer ver, eu vou pegar pra vocês verem. Eu tava mexendo no Instagram e aí eu vi um post, sinais que indicam que você bebe pouca água. Foi a doutora Mariana que postou. E aí eu li aqui, dor nas articulações, sensação de fome e necessidade de beliscar, memória ruim, mau humor, desânimo e fadiga, boca seca e gosto amargo, pele ressecada, dor de cabeça, retenção de líquidos, dificuldade de emagrecimento, constipação intestinal, cãibras. Eu falei, meu Deus, vou logo encher esse copo d'água aqui, porque não tá dando.
E ultimamente eu tô tentando beber mais água, sabe? Então, ontem eu bebi muita água e aí hoje eu acordei, eu vi esse post e falei, realmente, eu acho que o negócio aqui, a gente tem que beber muita água. Então, ó, você também é como eu, que trabalha, talvez em frente ao computador, muito tempo parada, já pega um copão assim, ó, deixa do seu lado e fica bebendo água o dia inteiro. No final do dia, você vai sentir a diferença, sabe? Ou no dia seguinte, quando você acordar, você vai se sentir melhor, sabe? Então fica a dica aí pra vocês, gente. Deixa eu aproveitar para indicar um livro para vocês. Esse aqui é Do Céu para Você, 40 dias rezando para um avivamento pessoal, de Evandro Nunes. Vocês encontram para vender no site da Canção Nova. Eu ainda não terminei ele, mas eu tô gostando muito, muito mesmo. E ele é legal porque ele é muito dinâmico. Ele não é de um jeito só, assim, cada dia, lógico, né, fala sobre um tema diferente, mas eu digo assim, que cada dia a proposta de oração é diferente, sabe? A proposta de reflexão é diferente, então tô gostando muito. Fica a dica aí para vocês. Dificultadinha? Talvez, mas a gente acostuma. Lembra aquele tempo? Vlog vai ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado de saber como que foi o processo das minhas unhas. Nos próximos vlogs que vão sair aqui no canal, vocês vão poder ver o decorrer das unhas, né, o que eu tô achando, como que tá sendo no meu dia a dia, porque só avisando que vai ter muitos vlogs por aqui, então já se inscreve no canal, ativa o sininho, fica ligada, e é isso, um beijo, muito obrigada por tudo e tchau!